Foi criado hoje um grupo de trabalho para melhorar e simplificar a gestão da Política Nacional de Cultura Viva, criada há 10 anos. O programa tem como base os pontos de cultura. Em um deles, próximo a Brasília, crianças e adolescentes se tornaram autores de livros com direito à sessão de autógrafos. É o que você confere agora na reportagem de Leandro Alarcon. Era uma vez 5 jovens que se conheceram em uma escola para semideuses. Seus pais eram deuses que se apaixonaram por mulheres da terra e tiveram filhos com elas. Esses filhos se chamavam Igor, Iago, Gabriel, Tadeu e Teseu. A história contada pelo pequeno Wesley, de 10 anos, é ouvida com atenção pelos colegas da turma. O conto faz parte desse livro, que tem outras historinhas escritas por 80 garotos que participam desse ponto de cultura em São Sebastião, que fica a 20 quilômetros do centro de Brasília. Esse já é o segundo livro que essa turma escreve. Além dos textos, os meninos e meninas também são responsáveis pelas ilustrações. Tudo isso vem aguçando na criançada a vontade de ler e escrever cada vez mais. Acho que eu me entusiasmei mais um pouco. Eu já li vários livros, eu gosto muito de ler e também gosto muito daqui, da brinquedoteca e dos meus colegas. Antes eu tirava muito nota ruim, máximo 6, agora eu tiro uns 8, uns 7, melhorou, foi muito. O coordenador desse ponto de cultura explica que a ideia de incentivar as crianças a escrever um livro surgiu justamente do fato de que muitas delas que frequentam o ponto de cultura tinham dificuldade de ler e escrever. O projeto não resolveu o problema da gramática e da educação, né? Mas pelo menos despertou uma vontade maior de ler e de escrever coisas, né? A produção do terceiro livro já começou e as crianças estão animadas. Já dão até autógrafo no bairro onde moram. Teve várias apresentações, teve mesa de autógrafos, teve desfile e foi bem legal, foi divertido. Eu fiquei muito emocionada, deu vontade, eu até chorei, foi muito legal. Os chamados pontos de cultura são projetos que, como no caso do livro produzido pelas crianças de São Sebastião, recebem apoio financeiro e institucional e fazem parte da Política Nacional de Cultura Viva, que tem como meta formar 15 mil pontos de cultura em todo o país. Hoje foi criado um grupo para melhorar e simplificar o trabalho realizado por essa política. A criação desse grupo de trabalho consultou todas as áreas mais importantes que têm relação com cultura viva e agora foi instituído e ele vai ter como função principal estudar a regulamentação de prestação de contas e todos os itens que favorecem o cultura viva.